Bom, gente, já montei aqui a nossa mesa de café da manhã. Não fiz mesa aposta, não. Não são todos os dias que eu faço. É mais quando eu tô inspirada mesmo. Mas, ó, tem mamão aqui pra gente, pra Manu. Café que eu fiz. Cuscuz, que o Didi fez ontem. Tem esse biscoitinho aqui, que é uma delícia. A gente comprou ele na Casa do Norte. Então, vamos tomar nosso café da manhã. Vou colocar a Manuzinha na cadeirinha também, pra ela poder comer o mamão. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just she go, oh, oh. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, oh. Why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. And it was her and I. She promised me to never leave my side. But she left me here alone. I know it's dumb. I still check my phone. Cause I can't move on. Whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa. Just tell me, why did she go? Supposed to
out too naive to think that she'd be the one. Whoa. Why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side, but she left me here. Você tá com sono? Ai, meu Deus, vem, vem. Ela te trollou, fala, eu trolei o papai que eu tava chorando agora. Mas mamãe pegou, parou, né? É? Lindona. Gente, eu chamei a Ju aqui. Oi, pessoal. Ela vai me ajudar aqui a fazer esse sonho de goiabada. A gente já tem um vídeo aqui no canal bem antigo, né? Uns 4 anos atrás, né? É mais. É mais? É uns 5? Não, doida. Eu não tenho tudo isso de canal, não? Será? Não? Não, tem isso tudo, não. Poxa, eu não tinha nos plantadeira, não, menina. Tinha? Tinha. Tinha. Calma, tinha. Tem uns 5 anos por aí. E aí a gente vai reproduzir essa receita. Então aqui, ó, eu tô usando mais ou menos, gente, 150 gramas de goiabada. Porque aqui, ó, tem 500 gramas, tá vendo? Essa quantidade aqui. É meio quilo de farinha de trigo aproximado. Essa farinha de trigo aqui é sem fermento. Depois eu falo pra vocês quanto que a gente usou certinho. Uma xícara de leite, o leite tem que estar morno. 3 colheres de açúcar. E fermento, esse aqui, ó, pra pão, aqui tem um pacotinho com 10 gramas. Aí vem caju. Vamos lá, né? Vamos. Coloca a mão na massa aí. Com licença. Ó. Aí primeiro tem que pôr o fermento, aí pode ir falando. Não, pode colocar na tudo junto. É, tudo junto. Ah, gente, fermento. Tem também, ó, uma colherzinha assim de sal, mas a gente vai pôr um pouco menos dessa colher aqui, tá? Açúcar, só não coloca o sal, junto, né? Tá. Isso. E o leite. Beleza, pode pôr aí. Tu quer alguma coisa pra mexer? Colher. Quer, né? Alguma coisa, uma colher, uma colher. Peraí. Aí é só misturar. Mistura pra derreter a... Tu acha que o leite tá o quê? Eu acho que o leite vai ser pouco. Quiser colocar mais um pouquinho aqui. Então, uma xícara e meia? É, uma xícara e meia. É, pode ser. Acho que é muito, uma xícara e meia. Uma xícara e um terço. É, isso, uma xícara. Peraí que eu vou amornar. Ó, a gente colocou uma xícara, gente, então eu vou colocar aqui, ó, mais um terço da xícara. Ó, tá vendo? Essa quantidade. Então aqui, ó, vou colocar mais um terço de leite morninho. Isso. E o sal, pode ser agora, né, Ju? Sal, pode ser. Tá. De sal, gente, essa quantidade aqui, ó. Pronto. Agora... Ou até menos, se quiser, né? Ó, a Ju vai pôr aqui uma quantidade e vai misturada, né? Isso, por causa do fermento, né? Pra derreter o fermento todinho. Ah, tá. Entendeu? Pra não ficar com essa bobinha. Calma, meu amor. Mamãe tá fazendo sonho pra nós encher o bucho. Comer até umas horas, amor. Ó, mais um pouco. Vai colocando aos poucos e misturando. Aí o ponto eu mostro pra vocês qual que é. E aí eu mostro também quanto que a gente usou de farinha de trigo pra ficar certinho pra vocês. Acho que tá bom aqui de farinha de trigo. Então é meio quilo mesmo, ó. Acho que vai mais um pouco, né? Ó, gente, a Ju colocou a mão aqui na massa. E, ó, o ponto é esse, né? Falei, não, tá, não tava grudando mais na mão, ó. Ó. É? Beleza. É uma massa de pão normal, né? Só que o ponto é esse, quando não gruda mais nas mãos, ó. Isso. Agora a gente vai fazer as bolinhas. E depois que fizer as bolinhas com a goiabada, ó, aí a gente coloca pra crescer. Ó, vou pegar um pouco de massa. Aí, o tamanho que a pessoa quiser, né? É, você pode fazer as bolinhas grandes, média, pequena. Ó. Pega um pedaço da goiabada. Coloca no meio. Fecha. Fecha. Ó. Fechar, mó simples. Fechou. Tá. Bolou. Aí, a gente vai colocar aqui nessa forma com um pouco de óleo pra não grudar. E aí, depois que crescer, a gente frita. Eu vou ajudar a Ju aqui a fazer as bolinhas. Deixa o espaço que ele vai crescer, né? Tell you everything I've seen.
friends of me, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time. But you gotta let me know if I'm out of line. But there's some words that I just wanna hear say, to put it all straight before this night turns into day. And then I'm on my way. Yes, I'm on my way. Ó, gente, deu essa quantidade aqui, já terminamos. E a goiabada foi o suficiente. Tanto que eu cortei mais ou menos 150 gramas, foi o suficiente pra fazer 18 sonhos. E a farinha de trigo, gente, foi, ó, meio quilo, tá vendo? Então a quantidade é essa mesmo, 500 gramas de farinha de trigo. Eu vou deixar tudo aqui no bloco de informação. Agora a gente vai reservar aqui, cobrir com um pano pra crescer um pouquinho e a gente começar a fritar. Vamos começar a fritar agora os sonhos. Eu coloquei nesse bowl aqui, ó, que ele é grande. Coloquei papel toalha aqui. Aqui é o óleo já pra aquecer. E aí, ó, conforme for fritando, eu vou polvilhando um pouquinho de açúcar cristal por cima. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, como que cresceram, tá vendo? Ó. Esse aqui até abriu, ó. Vou dar um jeitinho de fechar melhor. Aí aqui eu vou fritando de pouquinho, né? Acho que de 3 em 3 dá nessa panela aqui. Ajude-se que tá bom de óleo, então vamos ver. E aí eu vou fritando e colocando aqui nessa tigela. Ó, gente, já fritei uma quantidade aqui. Coloquei mais aqui pra fritar. Tem essa quantidade aqui ainda. E aqui, ó, tem que ir virando pra... E o fogo baixo, tá? Senão ele acaba ficando cru por dentro. Eu vou até abaixar mais aqui o meu fogo. Pra ele não queimar por fora, né? E ficar cru por dentro. Pronto, gente, ó, terminei de fritar, ficaram assim. A gente não teve tanta paciência pra esperar crescer mais, então vocês deixam ele crescer o quanto que vocês querem, tá bom? Mas tá um tamanho ok, tá um tamanho bom. E ó, como que ficou. Agora eu vou partir pra mostrar pra vocês como que fica por dentro. Mas sério, gente, isso é muito bom, lembra muito a Bahia. Aqui em São Paulo a gente só vê sonho de doce de leite, né? Ou creme. E assim com goiabada é mais na Bahia. Quem é da Bahia vai confirmar. E a goiabada é dentro, né? Não é partido igual os daqui de São Paulo. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. Bom, gente, então esse é o vídeo de hoje. Eu tô falando um pouquinho baixo porque já é 1:30 da manhã. E esse é o horário que eu tô editando o vlog pra postar, no caso hoje, né, pra vocês, quinta-feira. Então é o horário que eu consigo sentar e editar até o final. Porque durante o dia a Manuzinha quer mamar, quer cola, enfim. E o DJ tá de férias, né, e ele tá me ajudando muito nesses dias. Mas durante o dia fica um pouquinho difícil mesmo de editar o vlog todo, sabe? E aí eu tô toda descabelada porque eu já peguei ela já acordou nesse intervalo, já dei mamar. E aí ela tá agora no bercinho dela dormindo, agora acho que ela só acorda lá pras 5 da manhã. Então vou finalizar esse vlog pra eu terminar de editar e dormir, né? Que amanhã é um novo dia. E eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. Lembrando que os ingredientes do sonho de goiabada vai estar aqui embaixo. E é uma delícia, gente. Experimentem fazer aí. É bem fácil de fazer, não tem erro. E depois volta aqui e comenta o que foi que você achou, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!